É, mas se você vai falando, não tô escutando não, tá desligado seu microfone. Não, é porque eu estava falando e o telefone desligado. Bom dia. É Tássio Júnior, né, que falou? Isso, Tá, Tássio, foi sim. me ouvem? Pronto, estamos aqui já. Ô, Josiane. O Ezio já está aqui na sala Bom também, né? dia. Bom Bom dia. dia, gente. Tássio? Oi, Tássio. Tô vivo. Sim, certo. Mas ainda não iniciou. Obrigado. Eu escrevendo aqueles aí. Nossa, então vamos deixar. Quer que lá o privado? Só quem vê os participantes, né? Certo, então deixa. Esse é um mensal na tela aí. Deixa só eles mesmo, né? É, Francisco Antônio, depois me mande o link do YouTube lá no WhatsApp. Quando tiver ao vivo a transmissão. Tássio? Isso, Oi? isso. Oi. Pronto, você já está aqui na sala. É porque eu vou mandar para a mãe o link para ela assistir lá no YouTube. Ah, sim, certo, amigo. Tá bom. Peraí. Pronto, Francês, vai mandar para você. Pronto, beleza.
Tássio? Tássio? Tássio, vamos iniciar, Tássio, aí com a musiquinha. Opa, vamos sim. Beleza, amigo. Beleza. Obrigado aí pela participação, pela presença, pela contribuição. Muito legal. Tássio Júnior, ou Tássio, nosso parceiro, nosso colaborador, professor, músico, vai colaborar, vai participar desse momento como evento cultural, a sua participação em termos de apresentação cultural. Deixar os nossos agradecimentos, amigo. Tá certo, eu que agradeço. Eu queria só saber se tá dando para ouvir bem a voz e o violão. Beleza, aqui tá bom. Tá bom? Chegando aí. Se quiser aumentar mais um pouquinho. Tá ouvindo direitinho, Josiane? Josiane, okay. Primeira, Wesley. Os demais participantes. Legal. Vamos lá, tá? Pode dar uma então vamos lá, né? Seja feita de ilusão, pode até ficar maluco ou morrer na solidão. É preciso ter cuidado pra mais tarde não sofrer. É preciso saber viver. Uma pedra no caminho você pode retirar. Uma flor que tem espinhos você pode se arranhar. Mas se o bem e o mal existem, você pode escolher. É preciso saber viver. É preciso saber viver. É preciso. É preciso saber viver. Saber viver, saber viver. Quem espera que a vida seja feita de ilusão, pode até ficar maluco ou morrer na solidão. É preciso ter cuidado pra mais tarde não sofrer. É necessário saber viver. Uma pedra no caminho você pode retirar. Uma flor que tem espinhos você pode se arranhar. Mas se o bem e o mal existem, você pode escolher. É preciso saber viver. Esse ano a gente foi realmente para se saber viver, né? Foi bem complicado. E aí eu queria tocar mais duas músicas que falam mais diretamente da educação, certo? Uma é do Teatro Mágico, que foi uma música feita em homenagem aos professores no ano passado. E o nome da música é Presente, certo? Professor, minha bússola guia, orienta a razão, meu caderno de caligrafia, caminhando vou, recolhendo as pedras, dai-me rumo, mentor, abre as portas, minha chave mestra, me
minha chave mestra. Seu valor em mim jamais despeça, de mão dadas correr contigo e com minhas próprias pernas. Feche de rumo que o mundo nos nega, meridiano de luz da volta que a vida leva, que a vida leva. Na ventania o farol, na sala, na vela, na rede, na vida, alcança quem busca feito o sol. Ilumina, ilumina, presente professor, hoje é o dia de quem todo ano ora e sempre é o luzeiro de quem voa. A janela, o retrato, o avião que vai partir. A janela, o retrato, o avião que vai partir. Luz guia, sinal do universo, aprendi contigo, a vida é feito um livro aberto, solução, o cotidiano que anseia, nossa missão, educação, clareia, clareia. Na ventania o farol, na tela, na sala, na rede, na vida, alcança quem busca feito o sol. Ilumina, ilumina, um presente professora, hoje é o dia de quem todo ano ora e sempre é o luzeiro de quem voa. A janela, o retrato, o avião que vai partir. A janela, o retrato, o avião que vai partir. Essa música foi feita pelo Teatro Mágico, certo? Em parceria com a faculdade de... Agora me esqueci o nome da faculdade. Mas ela foi feita parabenizando o dia dos professores, certo? Eu acho que todo dia é dia da gente parabenizar os professores, né? Agora vamos falar uma música mais relacionada aos alunos, certo? Que estão passando por esse momento de adaptação, de estar estudando no online, né? Então tudo é um pouco mais complicado. E essa música também fala um pouquinho disso. Essa música é uma música de Carlinhos Brown, que foi feita em parceria com a Televisão Globo. E eu vou mostrar para vocês aqui. O nome dela é Não Desista do Seu Futuro, certo? Vamos lá. Não abandone o seu futuro, é duro, lute por ele. Não abandone o seu destino, só o ensino te leva lá. Não abandone seu futuro, é duro, lute por ele. Não abandone você mesmo, recarregue pra recomeçar. Agora tá difícil, irmão, aprender com escola de mão, mas vai passar, mas vai passar. Agora tá difícil, irmão,
aprender com escola de mão. Mas vai passar, quem não parar vai chegar lá. Não desista, resista sim, não desista, desista não, não desista do seu futuro, não desista de educação, não desista, resista sim, não desista, desista não, não desista do seu futuro, não desista de educação. Se não dá pra ir pra escola agora, deixa a escola, fica longe de você. Ligue, clique, se conecte. O direito, seu direito de aprender. Se não dá pra ir pra escola, não deixa a escola, fica longe de você. Ligue, clique, se conecte. Não desista do seu direito de aprender. O mundo parou, parou, mas ninguém vai parar, parar. Tá chato, tá dureza, mas tenho uma certeza, tem. Quem não parar vai chegar lá, meu bem, não desista, resista sim, não desista, desista não, não desista do seu futuro, não desista de educação, não desista, resista sim, não desista, desista não, não desista do seu futuro, não desista de educação, não abandone o seu futuro, Eduardo, luz por ele, não abandone o seu destino. Só o ensino te leva lá. Não abandone o seu futuro. É duro, luto por ele, você não tá sozinho. Não abandone você mesmo. Recarregue pra recomeçar. Agora tá difícil, irmão, aprender com escola de mão. Mas vai passar. Agora tá difícil, irmão, aprender com escola de mão. Mas vai passar, quem não parar vai chegar lá. Então é isso, quero agradecer mais uma vez pelo convite e desejar aí a todos um ótimo evento, certo? E que a gente consiga, né? Eu também falo assim, que eu também, de certa forma, sou professor também, estou fazendo a graduação e também dou aula de violão e tudo mais. Então, a educação é um dos pontos principais de toda a sociedade e a gente tem o desejo que sempre a educação venha melhorar, que venha mais coisas para a educação. Nesse momento difícil, a gente vê a educação, os professores se reinventando para conseguir garantir pelo menos o mínimo, né, que é o direito de educação que os alunos têm, né? Então, obrigado a todos vocês. Acho que Francisco Santana deve ter saído. Tá com algum problema com a internet dele. Tássio, eu acho que você poderia fazer mais uma enquanto ele retorna, né? Porque pode ser que ele esteja com algum problema de conexão, pode ser? Vou aproveitar o momento, eu vou tocar uma música. Uma música autoral, certo? Vida é uma comédia, definida própria.
Já falou isso, já. Opa, opa. Gente, houve umas inconsistências, um problema aqui de usa, e faz com que a gente fique nessa situação. Vamos tentar retornar nossa atividade. Vocês estão me ouvindo? Josiane, você está me ouvindo? Josiane? E aí? Tô sim. Tô sim. Tá? Ok, obrigado. Os demais. Não sei se eu continuar nem nada. Essa aí para que alguém dê retorno aí. Oi. Como é que está aí o acesso? Está todo vindo? Oi, Tássio. Eu acho que está no... Eu tenho trocado mais ou menos isso. Chegou algum meio problema aqui que não estão conseguindo responder, certo? Sim, sim. Não, chegou. Eu acho que a sua passação, assim, a gente gostaria de agradecer a você, Tássio, né, pela contribuição, pela participação, a excelente música, letra, a sua disponibilidade. Né, dessa abertura, dessa conferência virtual, né, de educação, iniciando as atividades. Né, pela participação nesse momento em que nós estamos, né, também necessitando de ouvir algo, música que atrativo, e essa bela música. A música nos ajudou, né, a iniciar as nossas atividades no dia de hoje. Nosso abraço, amigo, e gratidão. Obrigado, por sua participação. Okay? Valeu, tenham todos um bom dia. Tchau. Né, a gente até teve mais. Esse pequeno problema. Vamos. Certo. Tássio, muito obrigado, meu amigo. Certo? Outras vezes a gente vai retornar. Você é um grande amigo. Né, que tem dado uma grande contribuição também com a educação, né, caraubense. Gostaria de já, né, dar um bom dia a todos e a todas, dizer da satisfação de poder contar com a presença de vocês todos, né, gestores escolares, professores, apoios pedagógicos, comunidade em geral, pais, famílias, os colegas professores, gestores escolares do município, da rede estadual, professores também da rede estadual, rede privada, que já estão sintonizados, que já estão participando, né, de forma interativa. Já estamos com mais de 200 pessoas, né, acessando, participando dessa atividade de forma virtual. Já esse ar é parceira. Nosso abraço a Josiane, a sua mãe Luzia, e que
você possa dar também, mais uma vez, né, essa contribuição através da sua participação, através da sua fala de educação. A colega Uésia Sena, né, diretora, presidente do Sindesbunque, do Sindicato dos Servidores Públicos do município, presidente também do Conselho Municipal de Educação, que também tem sido uma grande parceira, tem dado uma grande contribuição, de forma que tem contribuído também para que a gente faça, né, realmente acontecer nesse momento difícil que estamos vivenciando. Um momento difícil, mas também um momento de grandes aprendizados, né, de grandes realizações, mesmo com as dificuldades e limitações que nós temos. Saudar todos os professores, todos os trabalhadores em educação que estão presentes. Gratidão também aos nossos colegas aqui da Secretaria Municipal de Educação, todos estão, na realidade, sintonizados e participando desse momento. Será concedido 3 minutos para o Wesia, né, fazer a sua saudação também nessa videoconferência. Bom dia a todos e a todas, me escutam? Vocês me ouvem? Sim, nós gostaríamos de, nessa manhã, trazer a nossa saudação especial. A nossa primeira palavra está falando, manhã, mas está dando para escutar. A nossa primeira palavra nesta manhã é de gratidão a Deus. Está cortando, gente? Está cortando, Francisco? Oi, vocês me ouvem? Georgiana, você me ouve? Está dando um pouco de microfonia, Flor. Vamos ver se vai dar certo. Melhorou, Georgiana? Sim. Está melhor agora? Gente, bom dia a todas e a todos. A nossa palavra nesta manhã é de gratidão a Deus, porque conseguimos passar 2020 em meio a tanta adversidade. A celebração neste dia de luta de vacina para todos e todas e contra a reforma da Previdência, para nós é um privilégio saber que Caraúbas está retomando o ano de 2020, ainda que de forma remota, mas já chegando a vacina, já tivemos os nossos profissionais vacinados. Então, assim, quando Tássio trazia essas canções, o nosso coração se emociona. E aí dizer para cada pai, cada mãe que está nesse espaço, nessa conferência, Georgiana, mais uma vez, que maravilha que o nosso pedido foi atendido, a nossa gratidão a Francisco enquanto secretário. Nós sonhamos com esse momento com os pais e obrigada por fazer acontecer com toda a comunidade escolar. Diante dessa adversidade, gente, que nós possamos, ninguém soltar a mão de ninguém, que a gente possa ultrapassar esse momento, com o sonho de que a vacina para todos e todas está bem próxima. Há um ano atrás, nós nem contávamos com essa pandemia e passamos meses e meses com os nossos corações na mão. Aqui a nossa solidariedade aos que estão internados, aos que perderam seus entes queridos. Colocar o sindicato e o conselho à disposição para construir a educação de Caraúbas. Não somos perfeitos, mas estamos tentando fazer o nosso melhor. Aos nossos profissionais que sempre deram o seu melhor, estiveram conosco, fazendo acontecer, não perderam o laço afetivo, não perderam o ano letivo, a nossa inteira gratidão e o nosso reconhecimento por cada aula gravada, por cada mensagem, por cada vídeo, por cada momento vivenciado e, acima de tudo, por cada aprendizado deixado nesse momento. Aqui a nossa reafirmação do nosso compromisso, nos colocando sempre à disposição para construir Caraúbas com a educação diferenciada, de pública para todos e todas e, acima de tudo, com qualidade. Esse é o nosso desejo do nosso coração, que nessa manhã nós possamos mais uma vez, enquanto povo, enquanto sociedade, vencer os desafios. Um restante de ano letivo de 2020
com muito compromisso, com muita dedicação, como sempre tivemos. Vamos à luta, porque vamos batalhar, porque Deus tem cuidado de nós, tem olhado para nós e tem nos presenteado com o dom da vida. Muito obrigada a todos e a todas. Uma manhã de muito aprendizado. Francisco? Você me ouve, Francisco? Acho que ele não está ouvindo, Jorginho. Sim. Oi, gente, nós estamos nesse espaço para conversar, parabenizar as 298 pessoas que estão aí, que estão acompanhando já, Jorginho. Essas pessoas que aceitaram esse convite e o desafio de, nessa manhã, ter uma manhã de live virtual para tratar do nosso eu, do nosso psicológico e para tratar, acima de tudo, dos cuidados que devemos ter, porque a pandemia não acabou, gente. Vamos usar máscara, vamos nos proteger, vamos continuar fazendo a nossa parte para que a gente possa contar essa história e contar ela com as nossas vidas sendo cuidadas e zeladas e cuidando um do outro, o nosso amor ao próximo. Isso sim é a nossa maior lição. Não vamos perder de vista jamais o amor ao próximo. Precisamos pensar em cada um de nós e pensar no próximo. E nessa manhã, eu tenho certeza, você não pode se desconectar, que essa moça que está aí linda olhando para nós, essa psicóloga, ela tem uma história linda, uma conversa linda, maravilhosa para trabalhar conosco. E nesses momentos, mais do que nunca, nós precisamos tratar do nosso emocional. Ele tem sido bastante colocado em evidência e bastante sofrido por esses momentos. E ela, que foi cuidada, é cuidadora, é especialista no assunto, vai tratar do nosso emotivo hoje. E eu quero, Georgiana, agradecer, viu? Francisco? Acho que o Francisco está entrando, gente. A internet é assim, viu, gente? Isso é um desafio de tecnologia. Francisco, obrigado pelo espaço, viu? É verdade, né? Está tendo umas falhas aqui, a gente está tentando contornar, pedindo desculpas a todos, né? E agradecer a participação, mais uma vez, de Wesley, a sua fala, as suas considerações com relação ao momento e essa atividade que nós estamos realizando no dia de hoje. Muito obrigado, um abraço, e que fique, né, sempre conosco, nos ajudando, compartilhando com suas ideias e com suas proposições. Obrigado. Então, para a gente dar continuidade, né, a gente convida a colega Josiane Pinto. Essa é uma grande amiga, educadora, psicóloga, é uma grande parceira aqui da educação do município de Carahunas, uma grande parceira dessa gestão, né, que já esteve algum momento aqui trabalhando conosco, preparadíssima, e eu acredito e tenho certeza, toda a convicção de que será um grande momento, né, para todos os nossos educadores, trabalhadores de educação, pais de alunos que estão presentes nessa videoconferência. Com a palavra, Josiane Pinto. Gente, bom dia a todos, aí a todas. Conseguem me ouvir bem? Estão ouvindo certinho? Assim, querida. Tá ótimo. Eu queria primeiramente, né, agradecer mais uma vez o convite a Francisco Antônio e fazer o convite por esse desafio e dizer que, com um coração cheio de alegria, eu me dispus a estar contribuindo dentro desse espaço, porque eu acredito que quando a gente faz aquilo que a gente ama, que a gente acredita, as coisas elas fluem, elas conseguem, né, construir uma conectividade mais essencial para a vida de cada um. Queria dar, um bom dia a todos os gestores, a todos os professores, aos educadores de um modo geral, mas também, né, e principalmente aos pais ou responsáveis e os alunos que eu já vi aqui pelo
pelo chat que eles já estão presentes também, né? Temos muitos alunos presentes. E eu gostaria, nessa manhã, né, de iniciar minha fala saudando a todos vocês, porque não existiria educação se não houvesse alunos. Queria também já iniciar trazendo uma fala da Monja Coé, que é alguém que, nesses últimos tempos, vem trazendo falas muito aquecedoras para o nosso coração. E em uma das suas últimas palestras, né, que ela pôde proferir na Semana da Educação Moderna, ela trouxe uma fala que eu achei divina, né, que ela diz o seguinte, que nós não estamos vivendo como gostaríamos que estivéssemos, mas estamos vivendo como dá para viver. Estamos construindo como dá para construir. E essa fala, ela se encaixa perfeitamente com esse tempo que a gente está vivendo, né? Então, é uma educação que... A educação está como gostaríamos que estivesse? Não. Os nossos alunos estão nos lugares que gostaríamos que estivesse? Né? Não. Mas aí, a gente não deixou de construir a educação. A gente não deixou de se conectar, né, com os nossos alunos, com as nossas famílias. E eu falo nossos, porque, além de psicóloga, eu também sou professora, né, efetiva do Estado. E tem sido uma experiência muito rica para mim transitar por esses campos. Né, atualmente, eu estou como coordenação pedagógica da 13ª DIREC. E confesso que, nesse último ano de pandemia, eu aprendi, né, o que em 5 anos de faculdade eu não havia aprendido totalmente, porque quando a gente sai, a gente sai achando que sabe de muita coisa. E aí a gente percebe que o nosso saber, ele só tem sentido quando a gente conhece um pouco daquela realidade. E esse momento de pandemia, ele trouxe para a gente o escancaramento de muitas vulnerabilidades. Né, tudo muito novo, tudo muito assustador, né, tudo que a princípio colocou na gente muitas incertezas, muitas resistências. Eu lembro que logo no início aconteceu muito aquela questão da resistência de iniciar esse trabalho remoto. O primeiro ponto foi, vamos parar, porque todo mundo achava que ia ser algo rápido, né, algo passageiro, aquela coisa de uma chuva passageira. E aí, esse tempo, ele foi ampliando, né? E ele foi se intensificando. E aí foi sentido a necessidade de se reinventar. E aí tem uma frase de Hannah Arendt que diz o seguinte, que é em meio às crises que a gente se reinventa. E foi assim que eu vi cada profissional se reinventando. E quando eu trago isso, né, não só para as esferas profissionais. Quantas famílias não tiveram que se reinventar? Quantos alunos não se reinventaram dentro desse processo? Quantos alunos não deixaram de se reconhecer? E, ao mesmo tempo, outros foram, né, se reconhecendo com esse processo. Então, foi um tempo que trouxe mudança, né, que exigiu, de certa forma, mudança a todos nós que estamos inseridas dentro dele. Né? Foi um tempo que está sendo, né, não foi, está sendo ainda um tempo muito precioso aos nossos corações. O primeiro grande desafio sentido foi a questão do desacelerar, da quebra de rotina. Nem antes todos nós tínhamos uma rotina, íamos para os nossos trabalhos de forma presencial, tinha aquele contato com o aluno, né, aquele tempo. Então, a primeira grande quebra foi essa quebra a nível de rotina. Então, querendo ou não, a gente precisou desacelerar para entender o que era que estava acontecendo. Né, e como a gente iria criar estratégias para poder, de alguma forma, reinventar uma nova forma de se relacionar com o meio. Foi também nesse tempo onde a gente percebeu e foi reconhecido as grandes dificuldades que é de se educar, de se cuidar, né, de se pensar esse cuidado para com os nossos alunos, os nossos filhos. E eu falo isso porque eu lembro que, logo no início, quando iniciou as atividades remotas, né, a gente se deparava com muitos memes de pais que diziam assim, ah, já queria que... O professor do meu filho era para ganhar 1 milhão. Então,
Houve muito meme em relação a isso, na questão de reconhecer o quão desafiador é você ser um professor, é você ser um educador, é você assumir, né, essa função de estar ali na frente, estar no processo de condução da formação de um ser. Porque, querendo ou não, todo professor, ele educa para além do aprender a ler e a escrever. Ele educa para a vida, para uma formação de vida. E aí a gente percebe que houve também esse olhar, a princípio, né, em relação à questão do quão desafiador é você mediar um processo de ensino-aprendizagem. Atrelado a tudo isso, gente, houve também uma outra situação. Hoje nós vivemos na era da tecnologia, mas nem todos os nossos profissionais, né, de educação, eles foram preparados para vivenciar esse processo. A nova geração, a geração tecnológica, né, que nasceu nos últimos aí 20 anos, então, 15 anos, na verdade, elas têm mais fluidez com esse mundo, porque nasceram nesse mundo. Mas, por exemplo, eu fico imaginando hoje como é viver sem tecnologia, sem um celular, sem um computador, sem internet, né? E eu fico me perguntando isso, mas a minha adolescência eu vivi sem. Mas hoje é quase inimaginável a gente imaginar um adolescente poder se imaginar, ou uma criança, sem esse acesso à tecnologia. E aí, essa questão exigiu que o professor, que o educador, que todos os profissionais da educação, eles se adequassem a esse processo que a gente está vivendo, que exigia a questão de um letramento digital, e aí nem todo mundo tinha. O professor, muitos dos professores, eles aprenderam muito mais com os alunos dentro desse tempo do que na lógica inversa, né? Teve a questão da fusão entre o público e o privado. Antes, o professor era na escola, o aluno na sua casa, e hoje, querendo ou não, os professores, né, assim como os alunos, eles começaram a transitar, mesmo que virtualmente, dentro dos espaços privados das nossas casas e vice-versa. A gente pôde conhecer um pouco mais da realidade social, da realidade familiar, da realidade institucional de cada família. Assim como o aluno, ele pôde conhecer também um pouco da nossa realidade. A gente sabe que existiu diversas metodologias que foram utilizadas nesse tempo de atividade remota não presencial, que vão desde atividades síncronas, que são aquelas atividades onde o professor, através de chamada de vídeo, consegue conectar com outros alunos para fazer atividades ali em tempo real, como as assíncronas, que muitas vezes foram atividades pensadas e elaboradas através de envios de vídeos, envios, né, da questão pelo WhatsApp, por outras plataformas e por aí vai. E aí, quantas experiências engraçadas talvez a gente também não tenha desse tempo. Eu lembro que em uma dessas reuniões com professores, a gente teve o relato, o seguinte relato, né? Uma professora, no meio da aula, e quando é fé, o microfone de uma criança estava ligado, e, querendo ou não, toda a salinha participou, né, da discussão que estava dentro da casa. E aí começou aquele tumulto, a criança: ah, está tendo briga na casa de fulano, briga na casa de cicrano. E aí, para essa professora contornar, foi muito desafiador. E aí, quantas e quantas vezes isso não aconteceu, né, com não só com um professor, mas com vários e vice-versa. E aí, gente, veja como esse viés, ele acaba sendo desafiador, porque a gente conhece muitas vezes e tem acesso àquilo que a sala de aula física não nos permitia ter. A gente conhece a realidade nua e crua de cada relação familiar, de cada composição familiar. Atrelada a isso, tem um outro quesito que vai estar relacionado com isso, que é a invisibilidade de um fazer, né? E nessa eu vou colocar bem assim, letras garrafais, né? Porque acredito que nunca o professor, ele trabalhou tanto, né? Nunca a gente viu
tanta necessidade de se reinventar, de buscar estratégias que a gente consiga se conectar, porque uma coisa é a gente estar na sala de aula com os nossos alunos e ali a gente pensar uma atividade. Outra coisa é a gente conseguir, né, permitir dar acesso, e um acesso de qualidade, de forma remota, a várias realidades educacionais. Então, tem alunos que tinham acesso à internet para receber uma atividade. Tiveram alunos que só tiveram como fazer atividades de forma impressa, outros através do livro didático. E aí, para cada modalidade de oferta de atividade, era um planejamento. Só que esse planejamento, muitas vezes, não foi visto pela sociedade. E não foi uma nem duas vezes que eu ouvi a seguinte frase: professor, na época da pandemia, está ganhando com a cara. Não, gente. Nunca um professor trabalhou tanto na sua história, né, de profissão, porque ele tinha que repensar 2, 3, 4, 5 vezes a sua forma de ensinar, para adequar, e isso vem a questão, né, da personificação. O professor pensava a atividade a partir da realidade daquele aluno. Aquele aluno só pode, através de atividade escrita, impressa, vamos mandar impressa, esses através de aulas síncronas, vamos fazer síncrona, esse já chama mais atenção um vídeo, vamos fazer um vídeo. E aí, essa invisibilidade desse trabalho gerou um desgaste muito grande. Porque quantas e quantas vezes a gente não está aqui atrás de uma câmera, de um celular, de um notebook, né? E o fato da pessoa não estar vendo a nossa presença física causa uma falsa sensação de que essa pessoa não está fazendo nada. Mas aí, na condição de profissional e na condição de mãe também, que eu sou mãe, tenho filhos que estudam, eu convido vocês, né, que são pais, que são estudantes, a defenderem e a levantarem a bandeira da educação. Porque tudo que foi pensado, por mais que não tenha sido perfeito, porque na vida nada é perfeito, foi pensado com muito amor, carinho e zelo para cada um de vocês. E aí, Georgiane, foi a coisa mais perfeita que a gente viveu? Era a educação que a gente gostaria que os nossos filhos tivessem tendo? Não. Mas, no momento, foi o que a gente, dentro das perspectivas, a gente conseguiu ir construindo. Porque se era novo para o outro, também é novo para a gente. A gente também entende a família e vê e tem também esse outro olhar. A família que antes só tinha, de certa forma, a corresponsabilidade de estar acompanhando, né, de forma, alguns de forma mais direta, outros de forma mais indireta, esse processo educativo do filho, ela agora ganha um novo contexto, né? Não existe ensino remoto, não existe atividades educacionais não presenciais sem a presença da família. A família, ela é basilar dentro desse processo. E por que que eu digo isso? Anterior a isso, a família já é basilar. A família é a primeira instituição social que a criança ela vive. Então, quando a criança ela chega à escola, ela já sabe muito. Ela pode não saber ler, né, decodificar palavras e números, ela pode não saber, não ter um conhecimento cognitivo, né, a nível das ciências de um modo geral. Mas a criança ela aprende muito. Então, ela já chega dentro, né, no chão da escola, com saberes. Saberes aprendidos através do exemplo, através da inspiração. E a gente sabe que a inspiração, ela tanto ensina como nos molda, porque fazer uma coisa que até ontem não existia como profissão e hoje existe é a questão dos influenciadores digitais. E o que é que eles fazem se não inspirar pessoas, moldar pelo exemplo? Eu tenho um estilo de vida assim, eu reproduzo o meu estilo de vida e você compra a minha ideia, acha bacana e quer seguir meus passos. Se isso acontece com nós, que somos adultos, que já temos uma consciência, imagine com a criança. Então, a criança ela já tem em seu seio a formação e já chega na escola de certa forma moldada. Então, com a questão da pandemia, a gente viu muitas realidades gritantes.
A gente viu o quanto foi, de certa forma, desesperador para a família, que até ontem não tinha, de certa forma, essa corresponsabilidade de acompanhar tão de perto o ensino do filho, e de repente ela passa a ser alguém que vai auxiliar. E quando eu falo família, gente, eu não penso só na figura materna. A mãe é uma das responsáveis familiares por essa criança. Mas a gente não pode esquecer que essa criança tem pai, que essa criança tem outras pessoas, né, que podem estar dentro dessa rede de apoio, contribuindo com seu processo educativo e formativo. A gente também se deparou com situações muito bacanas, né? Existem pesquisas que mostram que esse tempo ele escancarou a questão da violência doméstica dos lares que já viviam essa realidade. E só fez agora escancarar mais, não é que não existia, mas também trouxe um novo olhar sobre a questão do cuidado, né? Pais, até aqui no chat mesmo, logo no início, eu vi uma mãe falando, né, que estava pronta para acompanhar, para se empenhar cada vez mais com o ensino do filho, né? Então, a gente pôde perceber que existem histórias, né, e muitas histórias onde as famílias elas conseguiram construir uma vinculação nunca vista na história da educação, onde os pais se fizeram mais presentes, né, dentro da escola, dialogando para fazer praticamente diariamente com os professores, tendo ciência e consciência de como é que está a evolução do seu filho. Isso é muito bacana, né? E isso, querendo ou não, foi um achado, foi um ganho. Por quê? Porque a gente aprende que quando escola e família caminham, a educação ela flui com muito mais consistência, né? E é um mérito de todos. Não se constrói a educação sozinha, nem só no chão da escola. A educação ela é construída a todo momento, em todo lugar, né? E com todas as pessoas que o ser humano ele tem esse acesso. Um outro ponto que a gente precisa levar em consideração dentro desse processo é que tudo que é novo ele causa estranhamento, ele causa medo, né? Então, a princípio, não sei como foi com vocês, mas comigo eu tinha a sensação que se eu saísse na rua, né, eu já chegava em casa sentindo todos os sintomas e se brincasse eu já estaria com febre de 40 graus. Por quê? Porque o medo ele causa essa alteração neurológica na gente. Mas na medida que a gente vai enfrentando os nossos medos, que a gente vai construindo estratégias de superação desse medo, a gente aprende a lidar com ele. E ele deixa de nos dominar e passa a ser gerenciado por nós, né? Então, hoje, a gente já consegue sair, eu não vou dizer com toda a tranquilidade do mundo, mas hoje a gente consegue sair compreendendo quais são as normas de proteção que precisamos ter para tentar nos proteger de uma possível contaminação. E tudo isso se deu graças a quê? Aos estudos, à ciência, aos professores, né, aos cientistas que estão lá, porque não existe profissão se não existem professores. Então, todos esses conhecimentos e achados, essas orientações que hoje temos para repassar, né, em relação ao outro, é porque sempre, nunca tiveram pessoas que deixaram de se doar, de estudar, de estar buscando, né, a questão de encontrar estratégias de como a gente pode conduzir o nosso processo de uma forma, fazer de uma forma mais protegida, sim, sem que isso cause tanto impacto. Georgiane, dentro de tudo, dentro de todo esse contexto, né, você falou de tanta coisa desafiadora, você consegue ter um olhar mais sereno em relação a esse processo? Né? Eu digo, consigo. Tem aquela coisa da gente, eu consigo entender que não existe uma experiência que ela seja totalmente negativa e nem totalmente positiva. Toda a experiência a gente pode extrair o bom e o belo, assim como a gente pode extrair aquilo que não é tão bacana. Basta a gente se permitir explorar, né, essa vivência, essa experiência por outros ângulos. E aí, o primeiro
O primeiro ponto que eu trago para vocês como uma forma de superação e de reinvenção, né, uma resiliência educacional, são os depoimentos dos próprios professores, dos próprios profissionais de educação, né, de pessoas que até ontem mal usavam um celular porque não tinha domínio de tecnologia, da tecnologia do celular, e que hoje conseguem, de certa forma, utilizar vários outros aplicativos de ensino. Conseguem construir as suas aulas colocando links, né? Colocando. Então, isso é uma superação de vulnerabilidade. Até ontem, eu não necessitei me adequar a esse tempo tecnológico, então, de certa forma, eu não me permiti por acreditar em um discurso que eu não iria aprender. E quando a necessidade bateu à porta, e que ou ia, a gente percebe o quanto os profissionais, eles aprenderam nesse curto intervalo de tempo a ser e a viver coisas que talvez durante toda a sua trajetória educacional eles nunca tinham vivenciado. E aí eu não falo isso com base em achismos, eu falo isso com base, né, em depoimentos. Atualmente eu, de certa forma, acompanho a realidade de 22 escolas estaduais e nas reuniões com professores, com gestores, a gente escuta muito isso. O quanto eu estou orgulhosa de mim, porque até ontem eu não sabia mexer no celular. E hoje, né, eu já consigo. Aí começa lá a destrinchar um monte de aplicativo que descobriu, de jogos que colocam, que vão trabalhando essa questão da aprendizagem, né? E isso foi um ponto muito bacana. Nos trouxe a reflexão de que a gente nunca é tarde para a gente aprender, né? E não há idade onde a gente deve se permitir a aprender e a viver, né, conforme aquilo que a gente acredita. E a questão de você se permitir. Um outro ponto que eu achei, né, extremamente fortalecedor é que essa crise, a nível de pandemia, ela nos trouxe a exigência de olhar o aluno não mais como um ser que não tem, que não precisa desenvolver a sua autonomia. E aí a questão da gênese do desenvolvimento moral de Piaget nunca fez tanto sentido para a gente quanto está fazendo nesse tempo, né? Nossos alunos, nossos professores, nossa sociedade, de um modo geral, saiu de um desenvolvimento de anomia, onde eu não tinha conhecimento nenhum do que era esse vírus, de quais regras, né, do que eu precisava seguir para poder minimamente me proteger e conseguir compreender esse processo, para um caminhar de autonomia. A gente percebe que os nossos alunos, eles precisam entender que a responsabilidade de aprender não compete ao professor. A responsabilidade de aprender compete ao aluno. A responsabilidade do professor compete mediar esse processo. E a responsabilidade da família compete acompanhar, motivar. A família é uma válvula de motivação para esse processo, né, e de direcionamento. E aí, quando a gente consegue entender a centralidade de cada papel, a gente consegue se conectar a isso de forma melhor. Então, dentro desse contexto, quantos e quantos alunos eles não foram protagonistas? Quantos e quantos alunos não gravaram vídeos para como feedback de alguma tarefa? Crianças que eram extremamente introspectivas e tímidas e começaram a interagir e a falar. Outras que, quando eram em aulas presenciais, tinham muita dificuldade de seguir, né, determinados direcionamentos, mas já tinha mais afinidade com esse mundo tecnológico e se sentiu em casa. Todas essas são realidades que aconteceram. E essa minha fala não é para romantizar, não é para dizer que não existiram também alunos que se evadiram dentro desse processo, porque não conseguiram, né, se conectar com essa forma de ensinar. Eu não vou dizer que o aluno ou que o professor não sentiu falta do contato. E aí é um outro ponto que é, para mim, é show de bola. A questão de entender que uma das coisas que essa crise ela veio para mostrar é que o professor ele jamais será substituído. Jamais. Porque o que faz
A gente aprender não é só ter o acesso ao conhecimento. Uma das coisas que mais é possibilitadora desse aprender é o contato, é o vínculo, é o cuidado, é o afeto. E isso nenhuma máquina vai poder substituir. Então, hoje o nosso grande desafio é fazer com que esses, os nossos alunos eles permaneçam, né, mesmo que de forma remota, dando esses feedbacks. Né, trazendo as respostas, participando das atividades, mandando as devolutivas. E o grande desafio está por quê? Porque hoje, cada dia que se passa, a necessidade de se ter essa presença, de se ter esse contato, e aí eu vou roubar a frase que a Ana Paula Cruz sempre fala assim, em todas as reuniões. É aquela coisa da pedagogia da presença. Então, nada sobre a nossa característica humana, ela é predominantemente marcada pela estética de um cuidado, né? E o professor, ele não está ali só para ensinar, ele está ali também para ser colo, né? Quem aqui, qual professor aqui que nunca foi pai, mãe, psicólogo, né? Não já fez 1.001 orientações ou intervenções dentro do seu olhar e do seu cuidado? Então, o que vai fazer o processo ele se tornar mais palpável e mais possível é justamente essa característica humana. E aí eu nem sei como é que está a questão do meu tempo, mas aí vocês podem só dizer a questão do tempo, mas eu já vou estar finalizando a questão da minha fala para tirar alguma dúvida. Você ainda e tem daí... 13 minutos, mas fique à vontade, certo? Certo. E 40 aí... minutos. Pronto. E aí, gente, a importância também, né, do fortalecer essa aproximação com a família. Como eu já tinha falado anteriormente, isso também foi um ganho desse processo. E é um ganho que a gente precisa continuar nutrindo. Não é porque a gente vai voltar presencialmente, né? Não sei em qual tempo, não sei em qual período, mas a todo e qualquer tempo, ao retornar, o que é que a gente precisa? Precisa entender que não se faz escola sem família. O que nós temos em comum é um ser humano que precisa do nosso cuidado. E aí, a escola nomeia de aluno, a família nomeia de filho. E a Constituição diz lá que, no, que é dever da família, do Estado, da sociedade, garantir uma educação de qualidade, né, a todas as nossas crianças e adolescentes. Então, a gente não pode se eximir dessa responsabilidade, dessa corresponsabilidade de estar cuidando, de estar interagindo, de estar conduzindo nossas crianças e nossos adolescentes dentro desse processo. E eu trago essa fala, inclusive, como uma questão de alerta, né? Por quê? Porque a gente tem que entender que a educação não é só uma questão de querer. Ah, eu quero que meu filho estude ou eu não quero que meu filho estude. A educação, ela é um direito constitucional e não compete a mim como mãe, não compete a mim como profissional, não compete a gente decidir se o meu filho estuda ou não estuda. É um direito e esse direito, quando ele não é cumprido, ele acaba sendo um direito violado. E a família, ela, nesse quesito, ela passa, deixa de ser uma família que protege, e passa a ser uma família que viola quando ela nega esse direito. E aí vocês podem dizer, ah, Georgiana, mas aí é porque eu não tenho paciência de ensinar meu menino, ou eu não sei. A gente também entende que existem muitas realidades a nível educacional onde a família ela não estava preparada a nível de conhecimento para ser esse suporte. E quando a família ela não conseguir fazer porque os recursos ou a rede de apoio que ela tem é insuficiente, ela deve conversar abertamente com a escola e, junto com a escola, pensar estratégias de superação. Não é só responsabilizar a família por esse acompanhar. Se a família ela não consegue, né, por limitações internas, a escola ela pode sim, deve ser uma mediadora desse processo. Mas aí existe uma diferença entre não poder e não querer. E quando a gente não faz porque não quer, a gente viola um direito. E esse direito, ele precisa ser assegurado, né? Então, assim, a pergunta que eu deixo para todas as mães e pais e responsáveis familiares que aqui estão presentes é qual tipo
de família eu quero ser para meu filho? É a família que protege ou a família que viola? O mesmo acontece com a questão do educador, do professor. O professor que se depara com falas como essa e que não conseguem alertar, né, para a questão de que isso não é uma questão de querer, mas é uma questão de violação de direitos, e orientar, inclusive, que essa família pode ser penalizada judicialmente se não houver esse cumprimento, né, é um educar meio que quebrado. Por quê? Porque também compete ao profissional da educação dar essas orientações de que é dever, né, e de fazer lei a gente cumpre, a gente não discute. E quando eu trago essa fala, gente, não é fala no sentido de certa forma, impor, mas é no sentido de alertar. Porque muitas vezes a gente acha que a gente está fazendo o certo, a gente quer proteger nossos filhos, né, nossas crianças do perigo, e a gente não percebe que muitas vezes a nossa forma de proteger, a intenção é bacana, mas a nossa forma de agir, a nossa forma de colocar isso em prática, muitas vezes acaba sendo mais violadora, né, e mais destrutiva no quesito do desenvolvimento da criança do que a nossa, do que a outra ação propriamente dita, né? Então, essa era mais ou menos a fala que eu gostaria de trazer para cada um de vocês. Vou deixar algum tempo, caso tenha alguma pergunta, alguma dúvida, né? E dizer que se antes eu já não tinha dúvida de que o professor, ele é um profissional que ele é insubstituível, se antes eu já tinha essa ideia no coração, esse momento pandêmico só nos fez, né, só me fez validar cada vez mais essa verdade, porque conhecimento a gente tem nas mãos, a gente pode ler, ter acesso a qualquer conhecimento, mas não é o ter acesso que vai me garantir essa permanência e esse desejo de aprender. Quem faz esse desejo germinar no coração dos nossos alunos, esse sim é o professor. Então, era essa a mensagem que eu queria trazer para vocês. Espero que tenha feito sentido, né? E, como eu sempre costumo dizer, essas minhas falas, elas não são verdades prontas, né? Elas são formas que eu tenho de perceber o mundo. E aí vão ter pessoas que vão discordar e está tudo bem. Por quê? Porque cada pessoa, ela tem a sua forma de ver. E aí a gente vai escolhendo qual é a verdade que melhor nos habita. Opa, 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 foi como eu falei realmente no início. Eu sou suspeito, né, de fazer comentários, porque eu só faço comentários realmente positivos dessa moça. É gratificante, né, ouvir, né, ela falar e no discorrer da fala dela, realmente, eu acho que parece que a gente não tinha combinado nada, né? Eu acho que ela foi muito incisa, direta, perfeita, né? Assim, completa e real na sua fala, Josiane. Nós somos muito gratos, né, por essa sua participação, mais uma vez. A gente está aqui acompanhando o chat e, né, muito feliz também, né, com a participação de mais de 300 pessoas acessando, participando, e uma coisa assim, que nós estamos vendo aqui, uma excelente participação da família, dos pais, né, interagindo, alunos, né, de toda a rede municipal de ensino, estadual e até particular. Então, assim, a participação excelente de todos, então está todos interagindo. Graças a Deus a internet melhorou, né? Então a gente vai aqui fazer um levantamento aqui de algumas indagações que foram feitas no chat. A gente vai passar aí algumas, o Francélio vai dar uma olhada aqui, vai entrar e vai fazer alguma referência aí enquanto, né, a outra palestrante já se aproxima, né? Eu acho que ela foi muito feliz em todas as suas, né, colocações aí, né? Realmente a gente superou, né, todas as expectativas, superou todas as dificuldades,
realmente assim, não é fácil, mas eu não canso de falar algo assim no sentido que, mesmo num momento difícil, de dificuldade, de limitações, né, a gente também consegue aprender bastante. Só reforçando aí o que você realmente tem falado. Né? São grandes aprendizados, são grandes iniciativas. É, e a participação da família tem sido de suma importância. É, nós vamos precisar muito mais ainda, né, nesse restante de tempo que nós estamos necessitando para concluir 2020, que essa interação, essa participação, ela aumente, né, ela possa vir contribuir para que a gente chegue a alguns alunos, algumas famílias que não conseguiram, né, ao longo de 2020, né, interagir, participar e não conseguiu ficar, né, essa, em função de uma dificuldade de instrumento tecnológico, entre outras situações. Então, a gente vai fazer um trabalho e a participação da família, dos pais, é de suma importância e de suma necessidade. Né? É, então, assim, eu acredito que a conexão tenha travado de Francisco Antônio. Sim, né? Voltou. Francélio, vai. Entra aí, Francélio. É, Josiane, né, a gente, né, realmente aqui praticamente não tem nenhuma indagação, nenhuma pergunta, né? Então, eu vou fazer uma fala aqui rápida, aí até lá quem tiver alguma necessidade de esclarecimento já vai colocando aqui no chat, ok? Francisco Antônio. Oi, minha querida. Eu posso só fazer abrir um parêntese para me falar de um ponto que eu não falei, mas eu acho que é extremamente importante. Pode sim, claro. E essa fala, ela vai muito para a questão de gestão, né? Então, assim, um ponto que eu não falei, mas que a gente sabe que vai ser primordial no pós, né? Está sendo agora, mas no pós a gente vai ver, é a importância do cuidar da saúde mental e emocional, tanto dos nossos alunos, assim como também dos nossos profissionais. É, então, a gente precisa entender que dentro desse processo a gente vai estar acolhendo, né, alunos, comunidade, a comunidade escolar de um modo geral, professores, que dentro desse processo perderam pessoas queridas. E perderam pessoas queridas, né, de uma forma muitas vezes rápida, devastadora e sem direito a uma despedida. Então, isso tem sido muito forte. A gente se deparar com falas, né, de familiares que perderam entes queridos para a questão dessa doença, de profissionais que perderam entes queridos. Então, é necessário, e essa fala é na condição de gestão, que a gestão ela já pense em estratégias de como acolher, de como estender, né, o cuidado a esse profissional, a esse aluno, a essa família, né, e o cuidado enquanto uma categoria profissional. Quais articulações eu posso fazer com a rede, a rede socioassistencial, a rede de saúde, para que a gente possa estar pensando em projetos intersetoriais que possa estar acolhendo essas pessoas para falar, né, dessas dores, acolher essas dores, que elas não vão deixar de existir nesse retorno. Muitas vezes elas vão ficar lá adormecidas. Então, é necessário que se tenha também esse olhar de cuidado. Por quê? Porque já não é fácil perder. E perder muitas vezes da forma como vem acontecendo se torna-se devastador. Então, era esse parêntese que eu acho que é importante, que os municípios, que o Estado, que o município, na verdade, que os entes federativos, de uma forma geral, eles possam perceber, ter essa sensibilidade de perceber
que dentro desse processo, os nossos profissionais, as nossas famílias, elas vão precisar ter esse lugar de acolhida, certo? Verdade, nós já estamos, inclusive, tratando, iniciando, né, a construção de uma comissão que vai ajudar na criação, na construção também, né, do nosso plano de ação de retorno das atividades, os famosos protocolos, né, que estão sendo construídos por todas as instituições, pelos entes federados, né, governo federal, através do Ministério, né, da Educação, em parceria com todos os outros segmentos, né, saúde, assistência social, movimentos sociais e assim por diante. Realmente, assim, foi importante a sua, né, colocação. Pronto, eu vou fazer uma fala e, no decorrer do tempo, se alguém tiver necessidade de fazer alguma indagação, faz via chat e a gente, né, conclui essa parte com o Josiane. Certo? 18 de março de 2020. Suspensão das aulas presenciais. Motivo: novo coronavírus, Covid-19. Quem diria que chegaríamos ao final de janeiro de 2021 sem uma data prevista de retorno às atividades escolares normais? Foram momentos difíceis, carregados de incertezas e preocupações com o ressurgir do dia seguinte. Imaginávamos que seriam poucas manhãs sem que pudéssemos reencontrar os nossos pequenos, dar aquele abraço forte e desejar calorosas saudações de alegria. Bom dia, meus amores. Ah, que saudade angustiante. Fomos levados a nos confinar e respeitar as recomendações dos comitês, autoridades governamentais e órgãos mundiais de saúde. Presenciamos uma avalanche de fatos indesejados, casos aumentando, perdas irreparáveis de amigos e entes queridos, sem poder sequer darmos aquele adeus. Mesmo com as medidas adotadas, nos tornamos reféns de algo até então desconhecido, que entrava em nossas vidas sem que pudéssemos agir. Francisco Antônio, seu áudio cortou. Não foi ouvido nada, será? Foi sim, só no finalzinho que cortou. Trabalhamos ao longo de 2020 através do uso das tecnologias da comunicação, as quais foram essenciais para que os nossos alunos não se distanciassem da escola. Realizamos videoconferências, interagimos com nossas crianças e familiares. Reconhecemos e agradecemos aos pais que, apesar das suas limitações de conhecimento e manuseio dos recursos tecnológicos, atenderam o nosso chamado e se tornaram grandes e indispensáveis parceiros da escola na formação dos filhos. Gratidão a todos os gestores escolares, professores e apoios pedagógicos que se reinventaram, construindo alternativas que ajudaram os nossos alunos a não desistir. Ao prefeito Antônio Alves, vice Paulo Brasil, os quais deram suporte e apoio substanciais, sempre prezando pela segurança de todos. Aos parceiros institucionais, secretários, especialmente os de saúde, juntamente com seus bravos colaboradores que não baixaram a guarda. Os sindicatos, conselhos municipais de educação, da merenda escolar, entre outros, que nos orientaram e colaboraram na construção dos nossos planos.
aos colegas da Secretaria Municipal de Educação, que mesmo distante têm orientado os nossos colaboradores. Destacamos ainda que nesse período realizamos 3 distribuições de kits alimentares, gêneros alimentícios da merenda escolar para as famílias dos alunos matriculados na rede municipal de ensino, das quais foram aproximadamente 8 mil unidades organizadas e entregues sob a coordenação das eficientes colegas do setor de merenda escolar, Conselho de Alimentação Escolar e EMATER, na pessoa de Fagner Brito. Chegamos ao final de 2020 com 66% da carga horária cumprida no ensino fundamental, necessitando a continuidade e conclusão dos primeiros meses de 2021, e que, de forma conjunta, optamos pelo formato remoto. Queremos agradecer aos colegas gestores das escolas da rede estadual por entenderem a nossa preocupação e reafirmar a parceria e continuidade das aulas virtuais até que estejamos seguros para o retorno presencial. Gostaríamos de parabenizar e agradecer a todos os colegas gestores, apoio pedagógico, professores, que não mediram esforço e de forma criativa se reinventaram, inovaram, voaram mais alto, transformando seus espaços residenciais em sala de aula. Foram inúmeras as iniciativas, construções de vídeos, aulas, que mais pareciam grandes produções da comunicação virtual. Vocês nos enchem de orgulho, bravos e combativos educadores, sobretudo por motivo que muitos dos quais estão tendo suas primeiras vivências e oportunidades nos dias atuais. Personagens até então desconhecidas se juntaram aos mais experientes e fizeram com que nossos discentes, mesmo distantes, pudessem construir sua própria história, alcançar grandes conquistas e aprendizagem em tempos de pandemia. Nossa gratidão a todos. Depois desses poucos dias de merecido recesso escolar, conclamamos a todos a dar continuidade. Falta apenas 34% para concluir o processo contínuo curricular, onde seguiremos no sistema remoto de ensinar e aprender. Iremos nos somar com outros segmentos da comunidade para construir o nosso plano remoto de retorno às aulas presenciais. Utilizaremos os recursos disponíveis para realizar as adequações necessárias, a fim de que possamos garantir a segurança de todos e a qualidade do ensino quando da retomada das nossas atividades. Faremos coros aos que defendem a vacina para os trabalhadores em educação, como forma de imunizar o segmento que também faz linha de frente no combate à Covid. Necessitamos que todos se envolvam e de forma mais intensa. Abracemos a campanha Vacina Sim, Vacina para Todos, bem como reconquistar os alunos e famílias que não conseguiram interagir nesse período no formato e fortalecer a comunicação aos demais. Agora, mais do que nunca, precisamos contar com a contribuição dos nossos queridos pais. Pedimos que acompanhem de perto a vida escolar dos seus filhos para garantir que eles avancem e a aprendizagem de fato aconteça. Lembre-se, faça a matrícula, acompanhe o desenvolvimento da aprendizagem, contribua com a devolutiva das atividades e não esqueça, se puder, fique em casa. Lave sempre as mãos, use máscara e álcool gel e álcool 70. E manter isolamento social, porque apesar da vitória da ciência, o vírus ainda não acabou. Um grande abraço virtual. Organize o seu material, prepare o seu coração e vamos juntos reconstruir o seu futuro. Um abraço desse secretário, né, Francisco Antônio Alves da Silva, o prefeito Juninho Alves e Paulo Brasil. Então, seriam essas palavras, né, que a gente gostaria de transmitir como forma assim, de fortalecer, né, as nossas ações, dizer que nós estamos de mãos dadas, como o Ezia muito bem falou, não podemos nos soltar, né, nos deixar, né, de continuar com essas mãos dadas e que a gente possa realmente poder superar, né, esse momento que nós estamos vivenciando. Certo? Alguma
indagação, algum comentário, Francês, com relação à minha fala? Está aberto o seu microfone? Pronto, gente. Eu gostaria de saber aí se a doutora já está na sala. Ainda não? Só um momentinho, gente. Só um momentinho. Se quiser fazer uma fala de conclusão aí da sua participação, eu estou tentando aqui falar com a médica que não conseguiu acessar. Certo. Vou fazer minhas considerações finais. Eu gostaria de agradecer a todos vocês pela interação, pela participação, pelo empenho. Estava dando uma olhada, né, no, nos comentários do chat. Muito feliz com a participação de todos vocês. A palavra que me resume nessa manhã é gratidão. É saber que, muitas vezes, a nossa fala ela acaba sendo fonte de aquecimento do coração daqueles que, naquele momento, estão fragilizados. E que vocês possam, a partir dessa experiência, né, estarem levando falas que também motivem, que também aqueçam, que também fortaleçam todos aqueles que precisam. Tem dias que... E tem o entendimento que tem dias que a gente vai ser colo que acolhe, mas também vai ter dias que a gente vai precisar ser acolhido e está tudo bem. Né? Então, quando precisar ser colo, seja um colo. Mas quando precisarem ser acolhida, busquem um colo. E tá tudo bem, né, gente? Então, deixar um grande abraço para vocês, dizerem que, né, agradecer mais uma vez ao secretário pelo convite, fortalecer a nossa parceria, né, precisando, eu sei que vocês já estão quase enjoados de ver minha cara por aqui, mas tudo bem. E aí, sempre que precisarem, né, tamo junto e vamos construir uma educação que a gente tanto deseja, né, para os nossos alunos, para os nossos profissionais, para a nossa sociedade. Então, um abraço para vocês e uma ótima continuidade nesse evento maravilhoso. Beijo a todos. Tchau. Obrigado, Josiane, mais uma vez, né, pela excelente participação. Nós tínhamos acertado, estamos tendo aqui uma dificuldadezinha, porque a doutora Jussiele já esteve aqui, mas ela teve que sair para continuar atendendo, só que agora a gente não está conseguindo, já passei o link para ela e ninguém está conseguindo realmente falar com ela. Eu peço desculpa, mas a gente está tentando aqui ainda. Vamos aguardar só um pouquinho, gente. Né? Coloca aí uma musiquinha até que a gente consiga contactar com a doutora, a segunda palestrante.
Continua sem som. Aí eu vou pegar o seu negócio, seu som. Vamos ver. Gente, eu peço que aguarde só um minutinho aí, gente, que a gente está tentando aqui ver se consegue falar com a doutora e parece que não houve entendimento de que a gente, né, continuaria. Eu peço desculpa. Está tendo algumas indagações aqui, eu acho que teve um aluno, né, que perguntou sobre a questão da distribuição do material escolar. Vai acontecer material escolar, fardamento escolar, né, a partir do dia 1º de março, nós iniciaremos o ano letivo de 2021 no ensino infantil, ainda de forma remota. Antes disso, nós faremos a entrega do material escolar para os pais das crianças que estão regularmente matriculados nas escolas da rede municipal de ensino. Então, por isso que a gente pede, inclusive, a todos os pais, né, que façam as suas matrículas, renove as matrículas, faça a matrícula dos novatos, né, que a gente vai também garantir tanto a questão do material escolar, como também do fardamento escolar, certo? Para o ensino fundamental, isso vai acontecer só quando do início das atividades de 2021. A gente acredita que até o dia 30 de abril, nós estaremos concluindo, né, as atividades referentes, né, a gente está sem som. Foi que houve, hein? Vocês estão me ouvindo, gente? Que estão colocando que está sem som. Já normalizou o áudio. Então, gente, eu estava, né, informando aí que o material escolar, conforme foi solicitado aí, teve uma pergunta, né, se ia ter a distribuição. Eu estou confirmando que será feita a distribuição do material escolar agora, no início do mês de março, quando vai iniciar também, né, as atividades do ensino infantil, da creche e da pré-escola. Por isso que nós fazemos um apelo, né, a todos os pais que renovem suas matrículas, façam a matrícula dos seus filhos que estão iniciando as atividades, né, e logo que for iniciar as atividades de 2021 do ensino fundamental 1 e 2, nós também, né, faremos a distribuição do material escolar, como também do fardamento, né? Ainda não temos previsão de quando é que vai acontecer, né, o retorno das atividades presenciais, né? Estamos aí com uma parceria com as escolas, né, do estado, que muito bem entenderam, né, essa dificuldade, né, que estamos tendo ainda em função das adequações que precisam ser realizadas em todas as nossas escolas. Vamos iniciar a construção do nosso plano, né, do nosso protocolo, né, municipal, para que a gente possa retornar de forma segura, né, em todos os nossos estabelecimentos de ensino. Então, assim, a previsão é de que, né, até o dia 30 de abril, 28, 30 de abril, a gente conclua, né, os 34% das aulas que ainda resta referente, né, ao ano de 2020. E a partir do início de maio, né, até o dia 5, se Deus quiser, a gente vai estar retornando, né, já
com o ano letivo de 2021. Precisamos que todos os pais, né, nos ajudem no sentido de, a cada momento que for abrindo as matrículas, eles possam, né, procurar as escolas e façam, né, a matrícula dos seus filhos. Né, com relação ainda ao retorno de forma, né, presencial, tudo vai, né, acontecer conforme, né, os números de casos, conforme, né, a situação epidêmica que estamos, né, vivenciando. Né, a chegada da vacina, estamos aí na torcida de que isso logo, né, aconteça, né, e aí a gente vai continuar interagindo, né, fazendo com que as coisas possam realmente, a gente possa retornar às nossas atividades de forma presencial, mas que seja também de forma segura. Gente, eu, infelizmente, eu não sei o que foi que realmente, né, aconteceu, né, a doutora Josiélia não conseguiu, né, entrar, e eu peço desculpa pelo imprevisto, né, pela situação. Ela já esteve aqui hoje de manhã, só que como Josiane ia fazer a primeira palestra, ela teve que retornar para fazer algumas visitas, né? Vocês sabem que ela também, né, é a médica da equipe COVID aqui no nosso município, né? Então, infelizmente, eu não sei na realidade ainda o que foi que aconteceu. Peço desculpa novamente e não estou conseguindo contactar com elas, não estou tendo retorno nem dela, nem de Samara. A gente vai abrir aqui como tinha combinado, para que os professores, os diretores, eles entrem num site aí que vai ser disponibilizado, né, coisa rápida, gente. Para cada diretor vai ter um minuto, no máximo um minuto, para fazer, né, o seu acolhimento, né, fazer uma fala de um minuto para que eles possam, né, também fazer a sua saudação aos professores. Francélio vai passar, repassar agora, a partir de agora, o link que os diretores vão entrando aí, certo? É, só pode ficar 6 pessoas na sala, nós já temos 2 aqui, né? Então, precisa... Francélio, já passou aí também. Certo? Ele vai passar aí para... Na medida que eles forem recebendo aí, os diretores, fiquem atentos aí para entrar na sala, fazer a sua fala e sair em seguida. Vamos lá, gente? Mandou para alguém já? Manda no particular, no privado. Raíssa. Raíssa, já foi encaminhado, né, o link para Raíssa. É Ilson e o Wilton. Vão tentando entrar aí, por favor. E Geininha, são os 4 primeiros, né, que precisam entrar aí. Alguém aqui está perguntando sobre os livros da escola Maria Silvia. Certo? A gente pede que faça o contato com a colega Clarice, né, para que possa dar essa informação. Ok, nenhum diretor conseguiu entrar, gente, ainda. Estamos aqui a presença de Davidson, Victor, da escola Jonas Gugel.
Oi, doutora. Onde é que a senhora está, doutora? Oi, gente, a médica acabou de chegar. Ela está vindo já para cá. Eu peço desculpa mais uma vez, mas vai dar tudo certo. Cadê os nossos diretores que Oi, receberam o link Francisco. aí? Raíssa, pronto, Sim, bom Raíssa. Um dia. minuto, Raíssa, para você Bom dia. fazer a informação para seus auxiliares, colaboradores. Ok. Bom dia, gente. Queremos dizer que é um prazer estarmos mais uma vez nesta jornada, né? Árdua, mas que tem dado certo. Dizer que a nossa escola está de prontidão para atender todas as demandas. E que somos felizes, pois temos profissionais que realmente dão conta do recado. Foi algo novo, né? Algo que revolucionou o mundo, digamos assim, mas que nós estamos tentando dar o nosso melhor e que, se Deus quiser, vai dar certo. E queremos dizer que estamos a postos para começar nossas atividades com alunos e profissionais da educação. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Muito obrigado à colega Raíssa Rayane, gestora da escola Francisco Acacio Viana, da comunidade de Mariana. Nosso abraço a todos os colaboradores, professores e apoio pedagógico daquela comunidade. Quem aí, o próximo, não conseguir entrar ou já desaparecer, o que foi que aconteceu, Jesus? Pronto, Raíssa, você sai para que outros entrem. Ok, tchau. Volta aquele outro link, viu? Não estou conseguindo. Ivani Pereira, diretora da escola Jonas Rugel, um minuto para sua fala de acolhida aos colaboradores da escola. Bom dia, pessoal. Estão me ouvindo? Primeira. Bom dia. Bom Sejam dia. todos bem-vindos e bem-vindas a esse momento, né, bem significativo para a nossa escola, uma boa contribuição em que está nos deixando agora. Então, a gente deseja. Travou tudo. Como é que eu saio? Oi, Silvani, saiu da sala. O próximo. Parece que houve uma falha aqui na fala do Silvani. Manda para outros. Cadê o Wilton? Geninha, que foi encaminhado. Tenta aguardar só um pouquinho. A doutora Janete está chegando. Aliás, a doutora Joncielia Gugel. Mas nenhum diretor conseguiu. Você mandou o carro? Mas nenhum diretor conseguiu entrar. Bora, gente. Cadê os colegas gestores? Aquele alvozinho que tem a. Estão cobrando aqui, perguntando por Ubirajara.
Vamos lá, Vanuzinha. Pode falar, Vanusa. Pode falar, Vanusa, estamos ouvindo. Vocês estão ouvindo, então, é bom dia, com muita alegria, né, que todos meus alunos, pais, a todos da educação, na verdade, né? Dizer que a Escola Francisco de Paula está procurando fazer o seu melhor. Acreditamos que esses dias do ano passado, o ano letivo 2020, foi de muito aprendizado. Esse ano, acreditamos, dessa continuidade vai ser mais eficaz, porque, como eu disse na última palavra, aprendizado. Tudo muito difícil, muitas dificuldades, né, enfrentamos, mas estamos unidos quanto à escola para fazermos a diferença na nossa comunidade, né, através da educação. É, para entrar em sintonia, né, com todos os educadores, os gestores, arrumei aqui uma camiseta, né, referente à educação, porque não estou com a minha próxima. Mas aos nossos pais, queremos dizer que podem sempre contar conosco, porque quando não pudermos abraçá-los, queremos que eles... quero dizer a frase de Georgiana, né, que ela disse que às vezes somos nós que vamos precisar do acolhimento. Né? Então é isso. Um dia estaremos acolhendo, outro dia eles nos acolhem, para que os nossos alunos não saiam prejudicados diante desse momento difícil que estamos passando. Acho que é isso. Não sabia nem o que ia falar. É, tá bom, Vanuzinha, muito obrigado, né, pela sua participação, pela sua contribuição. A gente estava acompanhando aqui uma excelente participação aqui dos alunos, dos professores, dos trabalhadores de educação lá da comunidade também de Cachoeira. Certo? Nós já estamos aqui com a doutora Janciele, né, Gugel, e o nome dela é meio assim, meio... Mas ela vai explicar tudo direitinho quando começar a falar dela. É uma grande colaboradora, uma grande profissional. Né? Ela trabalhou, né, o ano passado, no período do Covid, lá na cidade de Iapubi. Né? Ela é graduada em medicina pela UNB, tem especialização em ultrassonografia geral e fetal, no CETRES, especialização em pediatria, Hospital Criança em Fortaleza, ela está cursando. E a diretora técnica do Centro Obstétrico Albaniza Diógenes, né? Então, ela tem uma carinha aqui de menina ainda, né? E com certeza ela vai dar uma grande contribuição, né, que vai discorrer sobre o tema. É, educação e saúde, impacto de desafios em tempos de pandemia. Ela tem umas historinhas aqui, né, para contar o que teve, o que vivenciou, né, ao longo desse período que, né, trabalhou com essa parte do Covid lá na cidade de Iapubi, né, e é só ela mesmo para dar esse testemunho de como é difícil, né, a gente conviver. E a gente queria mesmo que fosse... É feito a fala no sentido de fazer com que as pessoas entendam, né, que a situação ainda continua bastante complicada e que a gente precisa ter os nossos cuidados constantes, certo? É, a gente encerra agora as falas dos diretores, porque já o tempo já está se estendendo, e a doutora Janciele Gugel vai assumir aqui o meu lugar para fazer a sua explanação. Olá, gente, bom dia. Meu nome é Josuélia Gugel, sou clínica, como ele falou, e estou na minha...
Estou na linha de frente desde o início da pandemia, né? De início, trabalhei na minha cidade, na cidade em que eu moro, que é a cidade de Apodi. E, na verdade, assim, não dá para dizer que os dias abrandaram, né? Os dias, eles continuam difíceis. Desde o início da pandemia, a gente vem lutando, mas a gente sabe que os dias, eles continuam, tá certo? E que não dá para brincar com essa doença, porque a gente não sabe ainda quanto tempo vai durar. Eu não costumo fazer vídeos trazendo alarde, mas é importante a gente saber que a vacina não previne 100%, e mais na primeira dose. Então, mesmo quem está sendo vacinado ainda precisa dos cuidados, precisa do uso da máscara, precisa da higienização de mãos, certo? É por isso que a gente está tendo tantos limites em voltar a todos os serviços, está tendo tanto problema quanto a isso. Porque enquanto essa conscientização, essa educação não for por parte de todos, muitos dos nossos ainda continuarão em risco, né? Hoje, na cidade de Caraúbas, nós temos 5 internos ainda. São pessoas nossas que estão precisando de assistência por causa dessa doença. Fora que ainda temos mais de 20 acometidos sendo acompanhados em casa. Então, são pessoas que podem estar transmitindo, sem contar das que vêm de fora, né? A gente sabe que essas são as pessoas que já nos procuraram, que a gente já detectou a doença e acompanha. Mas ainda temos muitos suspeitos, muitos que não buscaram o serviço ainda. É importante que a gente tenha noção disso, em se prevenir, em se cuidar. Porque por mais que a gente alegue que quem piora é idoso, quem piora é quem tem comorbidade ou alguma doença de risco, a gente sabe que o portador que não tem a doença, mas está ali portando o vírus, transmite para os seus avós, não é? Transmite para sua mãe, transmite para o seu amado, que muitas vezes tem alguma doença. E muitas vezes a gente tem reparado até que o jovem desenvolve mal, o jovem evolui mal, né? A gente viu aí com relação às crianças a síndrome pós-COVID, que é a multissistêmica pós, que nós já perdemos pessoas no Brasil, crianças no Brasil, por terem desenvolvido isso após a doença. Então, não dá para a gente achar que já acabou, não dá para a gente descuidar, né? A gente precisa manter os cuidados, a gente precisa manter a vigilância, a assistência, tem que entender que a doença ainda vai permanecer por muito tempo. Graças a Deus, eu digo até assim, a gente não chegou a viver uma pandemia antes disso. Então, somos muito inocentes, né? Muitas vezes eu peço até paciência por parte dos que muitas vezes estão fazendo sua parte e vê quem não está. Porque, na verdade, nós somos inocentes. Nós nunca vivemos isso antes. Então, assim, é importante entender que os secretários, que o prefeito, que todo mundo, os servidores de saúde estão tentando fazer o melhor que pode diante de algo totalmente desconhecido. A última pandemia que a gente viveu, não há ninguém aqui que lembre, né, que possa trazer um relato, mas a gente sabe que a média de duração é pelo menos 2 anos. Nós não completamos nenhum de doença ainda no Brasil, não é assim? Então, a gente precisa manter os cuidados, a vigilância, como eu falei, para que a gente possa sair disso quanto antes e sem perder os que a gente ama. Porque o mais importante é, quando a gente sair disso, poder sim voltar a abraçar, poder sim voltar a ficar perto, se reunir, mas com todo mundo que a gente gosta. Não é assim? Isso. Em relação aos que não têm tanta comorbidade, mas são acometidos pela doença, a gente tem que falar também das sequelas, né? Hoje, as enfermeiras, as meninas que me acompanham, principalmente Samara, que me ajuda muito, ela vê o quanto a gente pede para o paciente curado, recuperado, dentro de 15 dias retornar, dentro de 1 mês retornar. Muitas vezes o paciente fica com hipertensão resistente após a infecção com vírus, fica com a diabetes ocasional. Então, assim, são coisas que vão acometendo, que não é só questão de vida ou morte, não é? Não é questão de sequelados. Quantos sequelados não vamos ficar? Então, quanto menos infectados nós pudermos ter, menos problemas, tanto em relação à vida ou morte, quanto comorbidades pós-doença, nós teremos. Então, é importante, eu sei que todo mundo já voltou a trabalhar, que quem vende tem que vender, que quem, né, sai, precisa, mas anda com álcoolzinho, lava a mão, tenta não levar a mão ao rosto, tenta usar a máscara, evita se reunir muito. Né? Deixa eu só ver uma perguntinha aqui que estão me fazendo.
Isso. Quer dizer, vai fazer um mês, né, que eu estou aqui, eu tenho 5 pacientes. Isso. Quer dizer, tá com, eu acho que hoje é o meu 4º ou 5º atendimento na cidade e eu já tenho 5 pacientes fixos, né? 5 pacientes que eu dei alta do Covid, mas que precisam ficar em acompanhamento. Que vão ficar vindo com os exames, que vão passar por cardiologista, que vão passar por pneumologista, que a gente vai acompanhar as sequelas, né? Tem que ver a questão de trombose. Então, assim, é uma doença muito complicada, muito complexa, muito, com muita coisa envolvida que a gente ainda não consegue nem explicar direito. Então, é preciso cuidado, é preciso a gente fazer nossa parte. Eu não estou aqui, como eu disse, tentando causar pavor, nem pedindo ninguém de trabalhar. Eu só estou pedindo que saiba, se esforce, pelo menos, de fazer a sua parte, de ter os cuidados no local do seu trabalho. É, o secretário até me passou aqui que já foi conversado sobre as aulas, né, que não terão retorno agora. Totalmente compreensível, a gente sabe que criança não tem esse entendimento, criança brinca junto, come junto, o bebedouro é para todo mundo, criança não tem noção do que tem que beber na garrafinha dele. Então, assim, são coisas totalmente compreensíveis e que a gente, se focar em fazer nossa parte, o mais rápido possível vamos conseguir voltar, né, para que essas crianças possam recuperar o tempo que perdeu. Eu sei que não está sendo fácil para ninguém. Se a gente parar para pensar, nós tínhamos uma vida e hoje somos reclusos, não é assim? Hoje somos presos. É uma pessoa que sempre saiu, que sempre foi dono de si, né? E hoje estamos presos sem poder definir se vamos passar final de semana na casa do pai, da mãe, sem, muitas vezes sem poder compartilhar até uma refeição com as pessoas que a gente ama. Mas temos que entender que quanto mais a gente se esforçar, quanto mais a gente tentar realmente infectar menos pessoas, propagar menos esse vírus, mais rápido a gente vai sair dessa pandemia, mais rápido a gente vai poder ter nossa vida de volta. Estão pedindo para eu me dar um pouco do testemunho do que eu vivi, né? Na verdade, assim, é realmente uma guerra desleal. Muitas vezes você recebe o seu paciente andando. O paciente chega na assistência, andando, dizendo que está se sentindo bem, que está vindo por uma febre ou por uma tosse, e seu paciente não sai. É algo totalmente, assim, é incompreensível, né? É uma doença realmente desleal, covarde, porque você vê o paciente, você vê os sinais vitais, você não diz que o paciente vai se agravar e muitas vezes você não consegue devolver o paciente ao lado dele. Então, realmente, é como eu falei, a nossa busca é por menos infectados, o mínimo possível. Em relação à vacinação, graças a Deus parou mais aquela polêmica de eu não confio, eu não vou fazer, pelo amor de Deus, a vacina é a nossa luz no fim do túnel, é a nossa única chance de sair disso, a gente sabe. Né? Quando você se vacina, você toma uma atitude não só sua, não só de se prevenir, mas sim socialmente, de impedir que o vírus se porte em você, que o vírus adentre em suas células e se torne em outro, que a gente sabe que ele se muta muito fácil. Então, assim, realmente o que a gente tem pedido durante esse ano todo da saúde é compreensão. Sei que é muito difícil da parte de todo mundo, mas a gente pede porque é uma guerra invisível. É uma guerra no qual a gente, como eu falei, estamos aqui também pedindo a Deus para ser resolvida, porque muita coisa a gente não sabe resolver. Muita coisa a gente não sabe dizer o porquê. E não é fácil chegar para o familiar de uma pessoa que entrou no local andando e dizer que, infelizmente, fez tudo que pôde, né? E não resolveu. Então, assim, nós já perdemos muitas pessoas. Muitas. Aqui em Apodi, no Brasil, nós já perdemos muitas pessoas e não queremos perder mais ninguém. Porque quando se fala em saúde, quando se fala em pessoas, uma pessoa em óbito é muita coisa. É, já foi uma perda gigantesca para todos nós. Então, essa foi a fala. Bem-vindo pela conferência. Sim. Essa foi a fala da doutora
Meu Deus, quando é que eu vou aprender seu nome? João Suélia. João Suélia, Negugel, ela está dando a sua contribuição. Se caso alguém necessite de alguma outra informação, tirar alguma dúvida, né, ela está aqui à disposição. Ela teve que sair, né, para atender, estava fazendo visita na zona rural e só chegou ainda há pouco aqui. Mas a gente fica muito satisfeito, gratificado com a sua participação, doutor, aqui na nossa programação e também aqui no nosso município. Tem boas referências, né, da senhora como médica nessa área, né, que está acompanhando e que está tendo muita preocupação. A gente já teve informação, inclusive, de pessoas que foram diagnosticadas, né, e que gostou muito do seu atendimento, toda a equipe, né, que está realizando esse acompanhamento. Eu que agradeço o carinho. Agradeço demais o carinho com o qual estou sendo recebida aqui. Eu nem... Tem pessoas que eu chego que dizem que já oravam por mim desde o início da pandemia. Sou muito grata, de verdade. Eu acho que é a maior forma que a gente pode mostrar amor por alguém é orar por essa pessoa, é rezar por essa pessoa, né? Então, eu sou muito grata hoje a todos os cidadãos de Caraúbas que me receberam tão bem e que me recebem em suas casas com maior amor e atenção. Eu espero, sinceramente, poder fazer por vocês tudo o que vocês têm feito por mim. Obrigada. A gente gostaria, né, em nome da Secretaria Municipal de Desenvolvimento da Educação, né, agradecer a doutora Josiele Gugel, né, pela contribuição, pela participação. Foi meio corrido o dia dela, o dia de hoje dela, né, mas isso faz parte da profissão, nossa profissão. Gostaria de agradecer a Samara, né, que acompanhou ela. Ela também aqui está se colocando à disposição, se caso, né, algum diretor, algum gestor deseje, né, fazer algum encontro que precise da participação dela, só precisa, né, agendar por antecedência para que, né, não venha dificultar, né, o trabalho dela, porque o trabalho dela é realmente, né, complicado, assim, no sentido de que está, né, acompanhando os pacientes que foram diagnosticados, certo? Então, assim, eu gostaria mais uma vez agradecer a todos, né, que estão permanecendo, né, aqui ainda, né, participando, né, se tiver algum diretor aí, a gente que queira fazer o uso da palavra, né, a gente vai abrir e em seguida, né, a gente vai encerrar. Vamos colocar uma musiquinha, né, aí daqui a pouco a musiquinha e um áudio, né, que é a campanha com relação à campanha de matrícula, né? Essa semana nós vamos continuar ainda realizando a matrícula no ensino infantil. Obrigado. Nada. No ensino infantil, né? E precisa que os senhores pais, né, os colegas professores interajam, né, com as nossas famílias para que essas matrículas realmente, né, aconteçam no período correto, né? A distribuição do material, né, vai ser feita de acordo com o número de matriculado em cada estabelecimento de ensino. Então, é importante que vocês nos ajudem, divulguem, né, os gestores, os apoio pedagógico. Amanhã vão realizar uma grande programação na cidade, uma mobilização. A gente pede que todos os professores, quem puder participar, vai ter carreata, vai ter um carro de som divulgando, vão passar nas escolas, nesses locais, né, convocando e mobilizando as pessoas para o reinício das atividades, né, ainda referente ao ano de 2020, certo? Então, a gente pede que todos, né, possam participar e contribuir para que a gente possa, né, também, né, fazer a matrícula de todos os nossos alunos, né, nesse momento. E logo, logo, a gente vai sair dessa, se Deus quiser. Não retornamos ainda de forma presencial, porque não existe, né, condições. São inúmeros os casos ainda acontecendo no nosso município, no Brasil. Ontem, né, realmente foi um número bastante alto. Então, assim, a gente tem que ter os cuidados, conforme, né, doutora
Cassiano orientou, né? Os cuidados é de suma importância e necessário para que a gente continue, né, se cuidando, para que não aumente mais ainda os índices, né, elevado de casos aqui também no nosso município. Iremos retornar, se Deus quiser, quando tiver tudo seguro, para que ninguém venha a ser ainda mais penalizado. Mais alguém gostaria de entrar? Se não, né, a gente, mais uma vez, se despede, né, vamos continuar realizando essas atividades, cada escola vai estar encaminhando suas programações, né, hoje, o dia de hoje foi exatamente para essa conferência, a realização desse momento que a gente precisava realmente ter, né, os nossos agradecimentos a Tássio, né, pela belíssima apresentação que fez, a Josiane, essa grande parceira aqui da educação do nosso município, e por último a doutora Reciane, que também deu a sua contribuição. Gostaria de agradecer a todos os gestores escolares que mobilizaram em seus estabelecimentos, né, de ensino, e a participação foi realmente excelente, muito boa mesmo, que continue assim. Ao companheiro, amigo aqui, Francélio, né, que realmente é quem é responsável por a gente estar, né, com essa parte virtualmente dando certo, porque eu tenho também as minhas limitações e dificuldades. Um abraço a todos, que Deus abençoe, que todos tenham um bom retorno de nossas atividades, principalmente os alunos, né, do ensino fundamental. Um abraço. Tem ainda quantas pessoas aí? Tem quantas pessoas ainda aí? 243. Tem. A gente tem.